Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Eu tô ótimo! Estamos aqui no Banco de Utopia para uma coisa incrível. Hoje é terça-feira e vamos ser honestos aqui. Humberto, você sabe pra que serve a terça-feira? Não precisa responder, tá bom? Eu te digo, tá bom? Eu te digo, tá bom? Pensa, terça-feira é dia de pagamento. Não tem pagamento. Não tem. Ah, então vem aqui de trouxa, né? Essa é a verdade, vem aqui de bobo. Bom, ao menos a gente pode ver se tem algum dinheirinho na nossa loja, né? Se nela tiver alguma coisa, alguma venda, a gente já tá feliz, né? Vamos se dizer. Mas assim, se não tiver, eu não vou ficar muito feliz não, né? Por sinal, ó, consegui mudar a placa do carro, ó. Tá escrito Lajota. Doideira, né? Oi, Ana, tudo bom com você? Como que você tá, Ana? Você tá bem, minha querida? Oi, Lajotinha, tudo bem? Eu tô ótimo e tenho uma notícia pra te contar. Ana, vou até fechar a porta então, tá bom? Não tem uma cadeira aqui pra sentar? Não, então vou ficar aqui mesmo. Manda o papo, Ana, manda o papo. Fizemos várias vendas e aqui tá o lucro, eu tô muito feliz. Ô, louco, Ana, quanto dinheiro? Mano, você é a braba. E já aproveitei e arrumei o estoque com os minérios que você escondeu. Ana, tu é a mais braba. Tu é a mais braba, tá bom? Toma seu bicho de frango, você merece, tá? Tamo junto, Ana. Vou te dar uma promoção, tá bom? Agora você vai de atendente da loja pra atendente da loja Plus. É que na real não tem outra função pra te dar, né? Então, é o que tá tendo, tá bom, né? Mas, ó, quando lançar a sopa do canal, eu te dou uma, tá bom? E tudo parecia normal, até que, do nada, o Pedrux apareceu. Oi, LG? Tô gravando, se for um assalto, eu já tô gravando. Se for um assalto, eu já tô gravando. Calma. Ah, tá. Só tô aqui porque eu sou cliente. Ah, então, opa, boa tarde, seja bem-vindo, ó. Quer um biscoito? Quer comprar diamante? Estamos vendendo diamante agora também. Quer um sanduíche de frango? Cortesia. Ah, obrigado, vou comer ele, sim. É, eu tô precisando de outra coisa, na verdade. Aqui você vende mais minérios, mas eu precisava de um outro serviço seu. Como assim? Assim, você conhece o Apu, né? Conheço. Tá, o Apu, ele tinha me falado que você vendeu umas galinhas pra ele. Galinhas que produziam ferro. Verdade, ele comprou umas galinhas de ferro comigo. Acho que foi duas. O que que tem? Você quer galinha de ferro? Não de ferro. Eu queria perguntar se dá pra produzir algum tipo de material naquelas galinhas. Na realidade, dá. As galinhas podem gerar qualquer minério, alguns drops de mob e tal, mas é bem limitado. Por exemplo, sei lá, essa gaveta aqui, esse gaveteiro aqui, eu não consigo. Tá, e talvez slime. Você consegue gerar? Slime? Dá sim, mas é meio complicado. Tá, então só pode me falar aí, qual que é o preço? Então você sabia que era isso, né? Então, deixa eu ver aqui. 600 mil tem como? Cara, 600 mil eu acho que não tem nem dinheiro na cidade inteira que tem. Sim. 600 mil. 500 mil? Muito menos. Cinquentão. Pera, cinquentão. Já baixei, tá? Tipo assim, menos 20 mil pedidos de desconto. Eu entendo, cinquentão é interessante, mas acontece que eu não tenho tanto dinheiro assim. Eu tenho 45. Tu não ter 600 mil pra mim é beleza, mas tu não ter cinquentão. Eu tenho 45. O que você acha da gente fazer o seguinte? Eu fico te devendo um pouquinho de dinheiro. 45, né? Não sei o que você acha, Ana. Eu acho que assim, vai estar faltando dinheiro, eu vou ter que trabalhar. Você pode ficar me devendo alguma coisa. Tá, eu te devo sim, pode crer. Tá, então você vai me dever um favor sem poder recusar e sem regras. Por R$5? Tô achando um pouco. Ah, mas se tu não quiser a galinha, tudo bem. Você pode, sei lá, tentar vender esse óculos aí com uma cincão que falta. Tá, um favor, mas não abusa o favor. Eu também não vou fazer um favor. Não, tá tranquilo, pode confiar. Se for cortar a grama, talvez eu faça. Tá, ó, só que tem um problema. Eu não tenho a galinha ainda, vou ter que produzir ela. Tudo bem se eu entregar mais tarde? Não, eu quero entregar agora, vai, acelera. Eu não consigo fazer uma galinha agora, me dá pelo menos meia hora. Tá bom, vai. Faz lá a galinha, eu vou dar uma olhada na cidade também, que eu tenho que resolver outras coisas. Compra diamante, tá? Compra diamante aqui. Eu não tenho mais dinheiro, minha carteira tá vazia. Ah, tá bom. Tchau. E bom, casa estamos. Por sinal, eu quero dar uma decoradinha aqui na frente de casa depois. Hoje eu tenho grandes objetivos. Eu quero ver alguma maneira de me tornar muito mais forte aqui em Utopia. Deixa eu pegar uma canequinha aqui e vamos colocar pra fazer um cafezinho. Enquanto o cafezinho tá fazendo, vamos ver aqui como que faz pra conseguir a galinha de slime que o Pedrux quer. Ó, eu pesquisei aqui galinha de slime e aparece esta galinha aqui. Eu preciso de galinha de cacto verde e galinha de argila. Pra galinha de cacto, eu só consegui corante verde. Já a galinha de argila, eu preciso misturar a galinha de areia que eu já tenho com a galinha de bola de neve, que é a mistura de azul com madeira. Tudo coisa que a gente já tem, inclusive o nosso cafezinho que já tá pronto. Vou tomar um cafezinho aqui. Bom, então vamos começar os trabalhos. Vamos começar tirando todas essas galinhas que a gente já tem aqui das outros dias. Na real, eu acho que o ideal seria a gente guardar todas as galinhas que a gente não vai utilizar aqui junto com os minérios que elas geraram, né, na real. A parte boa é que normalmente é muito difícil conseguir o verde do cacto, né, porque é só com cacto. Mas aqui a gente tem um jeitinho especial. Isso aqui eu não conto pra ninguém, hein. A gente mistura corante amarelo com corante azul e simplesmente dá corante verde. É só juntar as cores, né. Ó, juntou os dois aqui, virou verde cacto. Agora a galinha verde tá feita.
Ou não. Pera aí. Agora tem que ir. Ah, boa. Duas tá bom. Sheldon, cuida delas. Agora a gente faz galinha azul. Eu vou ter galinha de todas as cores daqui a pouco, né? Aí, ó, tá lá. Cuida dela também, Sheldon. Ah, você não passear com o Sheldon. Pera aí, deixa eu deixar eles virem pra cá, tem perigo? Ah, pior que não. Sheldon, pode levar aqui na varanda, tá bom? Essa daqui tem perigo? Deixa eu ver. Essa aqui tem como subir aqui, né? Pera aí. Como eu não coloquei nenhuma cadeirinha nem nada aqui na minha varanda, por enquanto, se eu soltar o Sheldon pra cá, ele não tem como escapar, né? Quer dizer, nem escapar, que eu não quero que ele se perca, né? Tá, Sheldon, liberei mais uma varanda pra você passear, tá bom? E aqui também, eu acho. É, Sheldon, você tá livre aí. Anda à vontade, pode tomar um sor. Depois coloca uma caminha de galinha lá, tá? E outra galinha é a de madeira, que a gente já tem. Agora é só esperar elas crescer tudo. Enquanto isso, outra coisa que eu queria ver era aumentar a minha vida. Hoje eu quero começar a dar mais um passo no meu fortalecimento. Eu quero me tornar cada vez mais forte, ainda mais depois daquilo que aconteceu com o Phantom ontem. Tô preocupado. LG, eu tô com mau pressentimento. Eu tô sentindo que eu tô sendo observado. Eu tô sentindo que eu tô correndo muito perigo. Tem algo muito errado acontecendo aqui. Como assim, Phantom? O que tá rolando? Eu não sei. Eu tenho andado tendo pesadelos horríveis, muito ruim. Era escuro. Tinha uma névoa densa aí. Phantom, eu acho melhor eu também, mano. Eu preciso ir pro hospital. Eu preciso sair daqui. Me tira daqui, LG. Me tira daqui, mano. Não, melhor eu não ficar pensando nisso, né? Mas, enfim. Mano, que barulho é esse aqui? Tem um carro por aqui. Pera, eu tirar pela janela que escondidinho aqui. Ai, não, ai, não. Para, para, para! Por favor, para! Sai do carro! Sai do carro! Oi. Tá, tô saindo. Calma. Por que tu tá dirigindo até minha casa? Eu só quebrei umas plantinhas. Não, não foi da sua casa, não, pô. Meu Deus. Por favor, não dirija mais até minha casa. Pede pra alguém pilotar, eu pago, eu faço questão. Só não, relaxa. Não eu gosto da minha casa inteira, sabe? Foi caro ela, por favor. O que aconteceu na tua casa? Ah, não, que eu não confio em você dirigindo mesmo. Em todo lugar que você entrou na minha loja da última vez. Não, mas foi só aquela vez, ó. Eu tô aprendendo a dirigir. Mas eu vim aqui por outro motivo. Você tá me distraindo, LG. Faz o favor de sentar no sofá, visita. Tá bom. Vou sentar. Quer um café? Quero. Toma o restinho que eu tava tomando aí. Tá, tem um golinho aí, vai servir. Ah, mano. Tá tudo babado, velho. Eita, filho. Ô, LG, eu queria falar com você sobre as eleições. Você sabe que vai acontecer as eleições logo, né? Eita, pera aí. Não, eu tô sabendo desse negócio das eleições, mas o que você quer saber disso comigo? Ah, eu bebi isso daqui, eu esqueci. Então, o gerente Luiz falou comigo, ele disse que eu poderia tentar me eleger. E eu tô procurando pessoas pra me ajudar, sabe? Tipo... Entendo. Eu não sei nem o que fazer direito por onde começa, então eu precisaria de um ajudante. Então, eu tô pensando se você poderia me ajudar nesse caso. É, Tuguinho, a resposta é mais simples do que você imaginava. Tem três letras ela. Qual que você acha que é? Sim, né? Você vai me ajudar, né? Não. Não? É que, Tuguinho, eu sei que a gente é amigo e tal, mas infelizmente eu já prometi ajudar o Apu na campanha dele. Mas eu posso te dar umas dicas sobre suas perguntas. Primeiro, eu acho que ninguém votaria numa pessoa com a mão sangrando. Acho que você podia colocar uma roupinha mais formal, um terninho, cuidar desses machucados. E acho que só. Acho que eu já é um começo, sabe? Mas te ajudar não vai rolar. Cara, desculpa. Pera aí, você tá do lado do Apu? O Apu vai se eleger mesmo? Vai, ele veio falar comigo e eu ofereci apoio a ele. Tá, a próxima vez eu vou tentar ser mais rápido. Obrigado, eu tô disputado, né? Enfim. Passa mais vezes tomar um café, tá? E, meu Deus do céu, você quer ajuda pra dirigir? Não, relaxa, tá tudo bem, eu não vou bater, não. Oh! Oh! Calma, foi sem querer. Vai embora! Eu quero, sai daqui! Sai daqui! Mano, toda vez eu ofereci ajuda, mano. Bom, a primeira coisa que eu tava querendo fazer... Opa, você não! Sai! Boa! Outro ponto é a cabeça. Vou guardar, pode ser útil. Mas de qualquer forma, a primeira coisa que eu tava querendo fazer era usar uma das coisas que eu aprendi aqui no nosso livro das magias. Eu tava dando uma lida em todas as páginas que tem e eu aprendi que a gente pode fazer um altar mais forte. Digamos que esse altar é o nível 1, é o mais fraco. A gente podia fazer um nível 2, pelo menos, pra começar as evoluções e também a futura evolução da nossa armadura. E pra isso, a gente vai precisar da seguinte coisa. Fazer esse bloco de runa. Na realidade, 8 desses blocos de runa. A parte boa aqui pra fazer ele é fácil. A gente vai precisar de 6 pedras e 2 Blink Slade, que a gente já aprendeu a fazer. É só colocar pedra no nosso altar. Como a gente vai precisar de 8 daquelas pedras mágicas de runa, e cada uma delas usa 2 desses Slades aqui, a gente vai precisar de 16. Então a gente coloca eles aqui e tira um pouco de vida.
Pronto. Olhando a nossa pedrinha aqui, diz que a gente tem mais ou menos 1000 de sangue ali. Agora tá diminuindo e estamos com o altar nível 1. Já vai ser o suficiente. Já foi o suficiente, na real. O ideal seria a gente colocar algum mob pra morrer. Por exemplo, creepers e zumbis e tudo mais, pra gente arrancar o sangue deles. O único problema é que o nosso altar ainda não consegue usar sangue que não seja o nosso. Por causa que o nosso altar é muito fraco ainda. E esse é o motivo da gente estar evoluindo ele. Quando a gente evoluir ele, ele vai se tornar mais forte. E assim, podendo usar sangue de mobs. Outro problema desse altar é que esse sangue que tá aqui nele, ele vai embora muito rápido. Então, se eu deixo o sangue parado um pouquinho que seja, a gente começa a perder esse sangue, ele começa a evaporar. E esse é um dos outros motivos pra gente querer fazer um altar melhor. Prontinho, só mais três a gente vai conseguir. Só mais duas. Só mais uma. E foi! Pronto, temos todos esses pedaços de runa. O único item que falta agora é uma orbe de sangue. A mais fraca que dá pra gente fazer é colocando um diamante e 2000 de sangue aqui. Se eu não me engano, essa orbe de sangue é reutilizável, então a gente vai poder usá-la mais de uma vez. Mas caso não seja, tudo bem. Graças às nossas galinhas e nosso treinamento, diamante é uma coisa que a gente tem infinita agora. Tá, já temos 2000 de sangue, coloca o diamante. E agora a gente simplesmente espera a quantidade de sangue descendo. Falta só mais um pouquinho e finalmente vai ficar pronto. Pronto, terminamos. Esse foi o item que deu mais trabalho de conseguir, mas eu acho que a gente está cada vez mais próximo. Agora basta a gente craftar assim. E é, a nossa pedra continua reutilizável. Ótimo. Já temos 4. Só vou ter que pegar um pouquinho mais de pedra e vamos estar prontos. Eu acho que essa caverna aqui vai ser o local perfeito. Tava olhando no nosso manual dos rituais e aparentemente tem como usar uma magia para acelerar a fornalha. Porém, infelizmente, eu ainda não tenho o que é necessário para fazer ela. Na realidade, eu acho que tem uma coisa mágica que a gente pode fazer. E a gente vai conseguir isso derrotando mobs. Esse não. Esse também não. Aqui, conseguimos. Inferium Essence. Sempre que a gente derrota um mob, tem a chance de a gente conseguir esse item. E depois de juntar muitas, a gente pode fazer essa fornalha aqui. Por enquanto, eu vou esconder ela aqui. Essa fornalha basicamente funciona 15% mais rápido do que qualquer fornalha normal. E assim, pro começo não é tanto, mas ao longo prazo é muita coisa. Prontinho, foi bem mais rápido. Agora que nós temos as 8 runas, a gente pode finalmente evoluir o altar. Eu penso seriamente em fazer um local pra ele, porque querendo ou não, seria bom ele ter um local mais seguro pra estar e também pra ninguém ficar fuxicando. Mas por agora, acho que aqui vai servir. A gente quebra o altar atual, não tem problema. Coloca ele aqui, ou na real, a gente coloca o altar atual aqui. Vamos abrir uma área. E pronto. Agora, se olharem ali, o nosso altar está nível 2. Significa que ele tem muita mais capacidade de magias e a gente está muito forte. Bom, e nesse tempo, acho que as nossas galinhas já devem estar prontas, né? Vamos começar a fazer a galinha de slime pro Pedrux. Galinha de lápis aqui, galinha verde aqui. Era para ter mais uma, não é não? Ô, Sharon, cadê outra galinha? Aqui. Pegar. Mistura a galinha de azul com a de madeira. Deixa eu só pegar um pouco de semente. E olha só que doido. Já temos a primeira galinha de neve. Brincadeira, eu já fiz a próxima. Já temos a primeira galinha de argila. Tá, brincadeira. Já temos até 2 galinhas de slime. Sim, agora o bagulho tá bom. Aqui, ó. Eita, veio com o negocinho aqui. Que coisinha bonita, né? Bom, deixa assim e deixa elas de boa aí. Vamos guardar elas... aonde? De bom. Aí, quando o Pedrux aparecer, a gente arruma isso. Agora, voltando para nossa armadura do Blood Magic, no caso, a Living Armor, que é o que eu vou fazer. Para fazer ela, eu preciso de uma parte de armadura de ferro, que eu vou ter que fazer todas, e um bin de reagente. E também tem que ter o Arcane Ashes, mas eu já tenho ele, na realidade. Já o bin de reagente para fazer, até que é fácil, né? A gente tem tudo. Aparentemente, a gente não conseguiu ainda fazer o craft, por causa que falta uma coisa para gente. Falta essa nossa pedra ficar mais forte. Por isso que eu fiz a versão melhorada dela, que é essa daqui. E, Pikachu, você vai ser útil. Vamos derrotar ele. Quanto mais forte o mob, tava escrito no livro, mais poder vai nos dar. Boa. Ó, tá 86. Agora tá 3. E por assim em diante, a gente tem que fazer esse nível subir o máximo possível até 10. Agora vou fazer mais itens e vou trabalhar nisso. Finalmente, temos mais de 50 de desejo de sangue acumulado. Nossa, isso é até estranho de falar, né? Mas agora a gente pode fazer, então, o nosso capacete, nossa bota, nosso peitoral e nossa calça de ferro. E agora a gente vai ter que evoluir esse cristalzinho que a gente tem, transformando dele nesse daqui, para transformar nesse daqui, para depois, finalmente, poder colocar aqui e fazer a receita.
Estamos em outro dia. Tive até que passar a comprar mais sanduíche de frango. Comprei bastante dessa vez. Tive que formar muita essência, mais do que eu achei que precisaria. Mas agora, finalmente, tá funcionando. É, eu queria que o Duke tivesse aparecido aqui pra me ajudar e mostrar onde eu tava errando. Mas, infelizmente, não rolou. Pra minha sorte, tudo que ele vem me ensinando me ajudou a aprender sozinho com os meus próprios erros. E eu tô evoluindo cada vez mais. Cada vez chegando mais perto. E a nossa magia tá funcionando. Em breve, a gente vai ter a armadura mais forte de todas. Em breve, a gente vai ser o mais forte de todos. Aqui está. Agora, vem a parte do ritual. Riscamos o chão, colocamos o reagente e então a peça de armadura. E com isso, estamos cada vez mais perto da força infinita, da imortalidade, de finalmente descobrir toda a verdade por trás das nossas memórias, o que tentaram arrancar de nós, o que não conseguiram e não vão conseguir. A gente está cada vez mais perto da imortalidade. A primeira parte está pronta. A armadura do infinito, que eu posso evoluir infinitamente. Só que vocês não acharam que ia acabar com uma só, né? Vai ser logo a armadura completa. Estamos cada vez mais perto, olha isso! Mano, o Duke vai ficar feliz. Eu não acredito que tá dando tudo certo. Sério, eu não vejo a hora de recuperar minhas memórias. Bom, essa armadura não vai ser mais necessária. E agora, a Era da Força começa.